Olá a todos, nós vamos apresentar nosso trabalho Parques Urbanos em São Paulo em fins do século XIX e início do século XX, construção e melhoramentos, no terceiro colóquio, lote e quadra, cidade e território. A nossa equipe é composta pela Fernanda Viana, graduando em Educação Física pela UFMG, Hugo Oliveira, graduando em Arquitetura e Urbanismo pela Isabela Hendrix, e Maria Cristina Rosa, professora associada do curso de Educação Física da UFMG e doutora em Educação pela Unicamp. A pesquisa busca entender os parques municipais de Belo Horizonte nas primeiras décadas da capital sobre divertimento, tratamento e cultura. O eixo temático que o nosso trabalho se enquadra são os territórios paisagísticos, espaços livres, verde urbano e ecologia da paisagem. E nosso trabalho tem como objetivo compreender o processo de construção de parques urbanos no Brasil no período de 1890 a 1910. A nossa metodologia consiste em uma pesquisa histórica, onde as fontes encontradas foram localizadas no arquivo da Hemeroteca Digital Brasileira da Biblioteca Nacional, no recorte temporal de 1890 a 1910, na cidade de São Paulo, onde as fontes encontradas eram de projetos de construções de parques apresentados à Câmara Municipal. A tabela ao lado mostra os jornais encontrados, as fontes encontradas nos estados de São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Bahia. No final do século XIX e início do século XX, o Brasil tinha recém-proclamado a Primeira República e buscava a modernização e o progresso das cidades. Com a intensificação da urbanização e da industrialização, as cidades passavam por várias melhorias para atender às demandas de uma nova vida urbana, entre elas o alargamento e abertura de vias, calçamento, instalação de iluminação elétrica, arborização e a construção de áreas verdes. A construção dos parques era fortemente inspirada nas cidades europeias, que eram símbolo de progresso e modernidade. Eles tinham como finalidade oferecer locais de divertimento e educação para a população, configurando-se como espaço para a vivência do novo ideário de vida urbana. Além de contribuir para as questões de higiene e saúde e fazer parte desse processo de embelezamento das cidades. Analisando as fontes, foram identificados melhoramentos e construções em vários parques, principalmente no estado de São Paulo, destacando-se a capital. Para a cidade de São Paulo, foram apresentados à Câmara Municipal o projeto de construção de três parques, um na Avenida Paulista, um na Várzea do Carmo e outro no, na Vila Mariana. O parque da Avenida Paulista foi levado em conta para sua construção a questões estéticas, de localização, de clima, o uso pela população, as paisagens naturais e necessidades higiênicas. As alamedas da região já eram utilizadas pela população para passeios. Além de ser um local considerado belo e pitoresco, longe dos ruídos da cidade, um ambiente puro e com boa qualidade de ar. Assim, eles pretendiam criar ali um moderno parque, aproveitando as matas existentes para criar um local de lazer para as elites locais. Por outro lado, a proposta de parque na Várzea do Carmo era destinada a outro público. Na região central da cidade e próxima a bairros operários, a várzea era considerada um local pouco aproveitado e abandonado pelos poderes municipais. Assim, pretendia-se criar ali um parque destinado ao lazer e educação das classes mais baixas, com escolas, espaços para práticas de esporte e servindo também para a infraestrutura da cidade. Lá seria possível à população ter momentos de recreio e diversão, com a prática de natação, equitação, concertos de músicas, jogos e exposições de animais. Já o parque na Vila Mariana, intitulado Bosque da Saúde, ele é da década seguinte, a década de 1900. No geral, ele recebeu argumentações contrárias à sua construção por ser um local distante e de difícil comunicação. Mas não ficava claro nas fontes se a Câmara Municipal preocupava com o acesso da população ao parque ou se ela não preocupava com a periferia da cidade. Alguns parques de São Paulo foram projetados em períodos de intensas transformações na ordem urbana, em que o verde era uma prioridade nas obras de melhoramento da cidade. Esses novos espaços ao ar livre dos parques eram tratados também como ornamentações e tinham como principal objetivo o divertimento, a educação e a saúde da população,
onde os parques urbanos buscavam ornamentação, progresso e modernização da cidade. O potencial da pesquisa busca identificar e estudar a construção de parques urbanos em diferentes cidades do país. Muito obrigada pela atenção de todos. Muito obrigado. Olá, o título do nosso trabalho é Burle Marx entre a Ciência e a Arte, uma perspectiva da peculiaridade do jardim estético. Esse é o Tiago Gonzalez. E essa é a professora doutora Cristina Nassif. Bom, para o nosso trabalho, a definição do jardim enquanto uma necessidade prática da vida cotidiana possui como prerrogativa delinear o campo de análise presente neste trabalho, cuja abordagem teórica se desenvolve a partir do filósofo Jorge Lukács, que viveu entre 1885 e 1971. No quarto volume de sua Estética, publicado em 1963, Lukács apresenta suas considerações a respeito do jardim e desenvolve sua discussão sobre a peculiaridade desta manifestação artística ao apresentar as categorias estéticas que estão presentes na conformação humana da paisagem. A partir dessa perspectiva, o caráter prático do jardim necessita conviver com as demandas estéticas que se apresentam historicamente no percurso da humanidade, além de manifestar seu principal tensionamento: a autonomia do jardim, a antinomia do jardim, ou a coexistência de uma autonomia enquanto elemento natural diante os reflexos da realidade, a saber, o conhecimento técnico e a perspectiva humanizadora do objeto, a arte. Na medida em que se projeta como um dos principais nomes do modernismo brasileiro dentro do plano paisagístico e, com isso, garante uma especificidade do movimento diante do cenário mundial, Roberto Burle Marx se configura, como Maurieres apresenta, abre aspas, o único capaz de traduzir o movimento artístico moderno no campo da paisagem, fecha aspas. Entre os traços da pintura e a investigação ecológica presente em seus projetos, o paisagista se torna personagem oportuno para que sejam explícitas as possibilidades e contradições limitadas ao campo da criação de espaços verdes no cenário urbano, cujas demandas socioculturais suscitam a intervenção humana no meio natural. Então, para compreender a contribuição de Burle Marx no universo do paisagismo e enquanto fomento para a elucidação do lugar do jardim no plano estético, reuniu-se escritos proferidos pelo próprio paisagista, análise crítica de paisagistas franceses e considerações de Lukács sobre a peculiaridade do jardim. Dessas considerações, são admitidas categorias estéticas que, ao mesmo tempo, comuns aos outros gêneros artísticos, adquirem nos espaços verdes uma conformação específica. Nesta investigação, é possível compreender o meio homogêneo do jardim, isto é, apresenta-se os elementos próprios do âmbito paisagístico para constituição estética e submetido às legalidades naturais. Essa é a antinomia apresentada por Lukács em sua leitura sobre o jardim. Estará também presente na obra de Burle Marx, conforme a crítica de Gilles Clément. Abre aspas. Ao ter em mãos todos os meios de entrar no mundo estético da compreensão da vida pela ecologia, não quis dizer disto uma estética, fecha aspas. Está esta, já aludida dificuldade da ação humana, estática sobre a natureza, adquire maior complexidade, no entanto, quando submetida às demandas urbanas. Disto, Burle Marx considera o jardim como, abre aspas, um convite ao convívio, à recuperação do tempo real da natureza das coisas em oposição à velocidade ilusória das regras da sociedade de consumo, fecha aspas. A perspectiva lukácsiana, contudo, ancora o jardim dentro da reprodução da vida cotidiana, uma vez que necessita corresponder às demandas específicas e sobre, abre aspas, na medida em que o jardim desencadeia emoções, essas têm que ser positivas, ter um conteúdo afirmativo, fecha aspas. Portanto, ainda que possa elucidar com expertise a especificidade da dimensão artística dos jardins e até mesmo reconheça o limite entre o paisagismo e a pintura, Burle Marx o faz mais enquanto análise de objetos e menos enquanto sujeito operante nesses campos. Com gesto de artista, pode alimentar expectativas sobre a importância do espaço verde urbano que lhe são próprias, mas não contextualizadas ao modelo de produção paisagística no atendimento à reprodução da vida cotidiana, conforme está dimensionada a atuação do paisagista.
Obrigado. Olá, sou o Elton Nagano, arquiteto na Secretaria do Verde e Meio Ambiente. Irei apresentar a assimetria dos espaços livres, né, comparando o Vale do Anhangabaú em São Paulo com dois parques da periferia paulistana. Eu começarei primeiro com o conceito de espaço livre, elaborado pela Miranda Magnoli, que é tudo aquilo que não é edificado. E a partir disso, vamos fazer um recorte dos espaços públicos e o sistema viário. E a base será da nossa apresentação, será as grandes renovações urbanísticas da Europa no século XIX, quando Paris, Londres, Viena fizeram grandes obras, né? E elas ocorreram num momento de patamar avançado da modernidade, com avanços sociais, econômicos, políticos e religiosos, e abrangiu a sociedade como um todo, né? Então, as intervenções de Paris, por exemplo, eram desde as áreas centrais, como a Champs-Élysées, quanto as partes nobres, como o Bois de Boulogne, quanto o bairro operário de Parc de Vincennes. E como era em São Paulo e no Brasil, né? Tinha um desejo dos governantes de mostrar a modernidade da Jovem República, usando as áreas centrais, né? Como esse espelho, né? Em São Paulo, teve a proposta do Anhangabaú, o enquadramento do Teatro Municipal e a articulação entre o Centro Velho, de caráter colonial, que representava o passado, com o Centro Novo, que representava o futuro e a República, né? E era esse desejo da elite cafeeira paulista em criar um simulacro da sociedade europeia. Entretanto, tínhamos questões sociais e econômicas ainda não resolvidas, como a desigualdade e a questão dos ex-escravos, né? Ou como eles terem os mesmos direitos que o restante da sociedade, né? E o Anhangabaú sempre teve diversas intervenções. A última proposta foi de 2013, com o projeto e a consultoria do Yangel, né? Ficou suspensa por alguns anos e retornou em 2019, com 43 mil metros quadrados, custando 105 milhões de reais, ou 40% do orçamento da Secretaria do Verde e Meio Ambiente para 107 parques, né? E tudo isso, né, gastou 105 milhões para ser concedido por 6 milhões e meio por 10 anos, né? Então, gastamos para conceder, né? E com esses 100 milhões, poderiam fazer outras intervenções, né, mais urgentes em São Paulo, né? Então, temos aqui o Água Podre, no Butantã. Então, essa imagem, à direita, tem a área de abrangência do parque, né? Tem 26 mil metros quadrados, tem uma importância de atenuação de enchentes, de renaturalização de córrego, criação de espaços públicos, né? E o custo, apenas 3%, que foi o Anhangabaú. Aqui uma comparação do Parque Água Podre com o retângulo equivalente do Vale do Anhangabaú. Com 100 milhões também era possível construir o Parque Linear Cocaia. Ele tem 1 milhão e 260 mil metros quadrados, tem uma importância de segurança hídrica, né, evitando ocupações junto ao Ribeirão Cocaia, preservando os mananciais da Represa Billings. Foi implantado apenas 5%, né, alguns núcleos, como essa imagem superior, né, à esquerda. E o que notamos é uma pressão, né, de ocupação desses espaços livres, né, por moradias irregulares. Então, temos uma imagem de 2016 e de 2021, né, mostrando um claro avanço deles. E a comparação do parque, né, esse aqui é o master plan dele, em relação ao Anhangabaú, né,
Então, com 105 milhões gastos no Vale, poderia muito bem ter implantado esse parque em sua totalidade, né? E o que podemos concluir é que há uma distorção nas prioridades, né? A questão não é a falta de recursos. Mas, assim, as prioridades, né? As intervenções no Cocá e Água Podre beneficiariam mais de 600 mil pessoas de forma direta, né? Sem falar as indiretas, né? Por causa da represa, por exemplo. Eu não digo que o Vale não precise de intervenções, mas em uma cidade tão desigual como São Paulo, né, as prioridades devem serem áreas com problemas socioambientais mais evidentes, né? Mas estas áreas, né, elas não têm uma visibilidade pública e política que o Anhangabaú tem, né? E para encerrar, né, ainda prevalece o mesmo pensamento de um século atrás, né, em que é uma modernidade superficial, né, cosmética, e apenas em algumas áreas de interesse político e de classes mais poderosas, enquanto que a parte periférica da cidade não é abrangida por essas intervenções. Agradeço a todos a apresentação e obrigado. Olá, chamo Flávio e vou falar um pouco do meu trabalho, qualidade do espaço público, as demandas dos moradores de Arraial do Cabo RJ. Seguindo o eixo temático, territórios paisagísticos, espaços livres, verde urbano e ecologia da paisagem. Uma breve apresentação do tema. O trabalho foi fruto de um projeto chamado Urbanismo Solidário, um projeto feito em parcerias com as universidades federais do Rio, UFRJ, UFRJ, UFF e também com a Universidade PUC. O projeto consiste em um estudo urbano, um levantamento urbano de Arraial do Cabo e, assim, junto à prefeitura, traçar diretrizes de planejamento urbano para o plano diretor. Arraial do Cabo fica localizado nessa manchinha vermelha aqui no mapa do Rio de Janeiro e é um município da Baixada Litorânea do Rio de Janeiro. A minha universidade participou desse projeto com estudos de mobilidade urbana, a mobilidade peatonal, e devido à dimensão de Arraial do Cabo, não foi possível fazer todo o estudo, um estudo de todas as vias. Então, usamos o método de acupuntura de Jungel, que consiste em perceber a paisagem e identificar usos democratizados, usos que todo cidadão de Arraial do Cabo utiliza, e assim poder fazer um estudo aprofundado. Estando definido, fizemos esse levantamento de fluxo de pessoas, percebendo a paisagem, através de fotos, levantamento e criando mapas cartográficos, e conseguimos identificar três trechos que muito se contrastam. É a Rua Santa Cruz, A. É um alto fluxo de pessoas e podemos aqui perceber pela foto, né, que as pessoas até preferem andar no meio da rua, disputando espaço com o carro, do que andar nas calçadas. Em contraste, temos a Avenida da Liberdade, com calçadas largas, um canteiro central, uma ciclovia, uma via de mão dupla, né, separada por esse canteiro central, e é uma rua extremamente monótona, assim, com poucas pessoas caminhando, assim, baixíssimo fluxo. E também uma rua que muito nos chamou a atenção foi a Rua Pitácio Pessoa e a Rua Carlos Gomes, por conectar, né, a Praia Grande, que fica nessa área aqui, com a Praia dos Anjos, e é uma rua extremamente estreita, porém de alto fluxo de pessoas e de carros. Bem, Arraial do Cabo tem diversas praias, mas nós focamos nessas duas, que é a Praia Grande, aqui em D, e a Praia dos Anjos, por estarem conectadas a esses eixos, né, que estudamos. Fizemos alguns mapas, e um dos mapas que muito nos deu a resposta, nos direcionou do porquê desses altos e baixos fluxos, foi o mapa de uso de solo em Arraial do Cabo. Podemos perceber aqui pelas fotos. Depois disso, fizemos um recorte, fizemos um contraste entre esses recortes, né? Podemos ver aqui que na Rua Santa Cruz é uma alta diversidade, né, do uso do solo. Em contraste, aqui na Avenida da Liberdade, é uma rua de predominantemente, né, residencial. E essa mesma rua foi percebida
tanto no horário matutino como noturno, e a sensação que tivemos foi de uma insegurança pública, né? E isso ratifica muito o que o Jacobs fala sobre colocar os olhos na rua, né? Que uma rua movimentada, uma rua diversificada, é uma rua que os próprios moradores, os próprios cidadãos, né? Principalmente moradores, né? Dessa rua, vão fazer uma patrulha, né? Com esse local, eles vão estranhar qualquer acontecimento fora do comum. E exatamente isso, a sensação que tivemos é uma de insegurança mesmo, sabe? De uma falta de segurança pública nessa via, pela monotonia dela. Também nos perguntamos se questões de arborização, de conforto térmico, influenciavam nesses fluxos, não só a questão de arborização, mas como também de estudo topográfico, e identificamos que não necessariamente. Por exemplo, aqui na Rua Santa Cruz, região de alto fluxo identificado, é uma rua com nível topográfico acentuado e mesmo assim é a mais movimentada. Também temos a rua Epitácio Pessoa, né? Essa rua aqui, onde o mouse está passando, que também tem uma variação topográfica muito grande e mesmo assim é bastante movimentada, bastante ocupada, né, pelas pessoas. E, por final, um projeto da pesquisa, como sala da pesquisa, nós lançamos um mapa de intervenção, né? Mostrando para a prefeitura os trechos que devem ser trabalhados, tanto a questão peatonal, deve ser focos em questões peatonais, como os outros trechos que devem usar, fazer uma mescla de uso peatonal e automóveis, trechos apropriados para a ciclovia, né? E também dispomos estações de sistemas de bicicletas públicas em Raducanu, fazendo a interconexão, né, entre esses eixos estudados. Obrigado.